Fala, corredores, tudo bem? Chegou a hora de falar de um dos reviews mais esperados do canal. Desde que ele chegou, tem feito um barulho danado. Pessoas têm me perguntado no Instagram direto: e aí, quando é que vai sair? Como é que estão os treinos? É a hora de falar dessa máquina. É uma máquina de correr. Com vocês, o review do ASICS Metaride. Sem dúvida alguma, um dos tênis mais espetaculares que eu já testei. Vamos fazer o seguinte? Vamos ver ele de pertinho, em detalhes, eu te conto tudo e muito mais sobre o ASICS Metaride. Então, vai lá. Vamos para os detalhes, então? Primeira coisa, o cabedal dele é em knit. É um knit circular, tá? Ele é uma espécie de uma camada duplicada. Ele tem um reforço na biqueira, tá? Como você está vendo, é lindo o símbolo do Tiger da ASICS, com esse detalhe em dourado. A parte de dentro também é muito igual. Aqui no calcanhar ele já tem uma tecnologia diferenciada também, que é a tecnologia MetaClutch. Ela começa aqui, ó, na altura do tornozelo, pega toda a parte do calcanhar e vem terminar aqui do outro lado. Ele dá mais estabilidade aqui na parte traseira do tornozelo. E aqui, ó, onde tem o símbolo da ASICS aqui, ele é reflexivo, muito bonito. O colar é um material bem confortável, lembra muito o neoprene, mas não é. Como vocês podem ver, a língua dele é uma língua um pouco gorda, o que significa que é um tênis de rodagem, uma característica já conhecida por nós, que é um tênis de rodagem. Entressola e solado. A entressola, ela tem uma particularidade, porque tem duas camadas de flight foam. Aqui em cima é o flight foam mais comum, que a gente está acostumado a ver nos tênis da ASICS, que ele é um flight foam mais macio. E aqui embaixo é o flight foam Propel, que é o mais rígido, para poder fazer esse tipo de absorção de impacto, juntamente com uma camada de gel, que ela vem daqui de trás até aqui na altura do tornozelo. Por quê? Para fazer o strike com o calcanhar. É um tênis de rodagem, por isso o strike com o calcanhar. Já eu falo aqui desse detalhe, desse espaço entre uma parte e outra da entressola. O solado, olha que diferente. Tá vendo? Ele tem esse rasgo de fora a fora e aí ele vai sair aqui, ó. Tá vendo? Isso não é à toa. Essa é a guidance line, que é para dar maior eficiência na corrida. Por quê? Para poder fazer a propulsão. Você pisa com o calcanhar e faz a propulsão com a parte do antepé. Por isso que existe essa parte aqui. Ele vem até aqui embaixo. Tá vendo? É um tênis diferenciado. O drop dele é de zero. Ou seja, 30 mm na frente é igual a 30 mm atrás. Não tem diferença alguma. E uma particularidade: ele é muito rígido. E isso também não é à toa, que é justamente para poder fazer. Você pisa com o calcanhar e faz o strike. E faz aterrissar a decolagem com a parte da frente para dar mais propulsão. Tudo isso foi pensado pelos engenheiros da ASICS. É um tênis para pisada neutra, peso aproximado aí de 315 gramas no tamanho 41, é da categoria amortecimento e é um espetáculo de bonito, como vocês estão vendo. Tá até com um pouco de areia aqui no solado, porque eu fiz treinos nele na areia e também no calçadão aqui da praia, por isso tem um pouco de areia também. Aliás, o solado tem uma tecnologia Grip Sole que dá um pouco mais de aderência. Como vocês estão vendo, eu não escorreguei, mesmo com areia no solado, o piso molhado algumas vezes, não escorreguei. Muito confortável e muito seguro. E uma última tecnologia que esse calçado tem é o Guide Sole, que é justamente essa altura do tênis, né? Isso também não foi à toa. Ele fica mais alto, fica mais confortável, que é a parte de cima, e mais rígido a parte de baixo, para melhorar a nossa performance e a nossa corrida, para ficar mais confortável e mesmo assim
ter um pouco ainda, com um pouquinho de característica de tênis de performance. Beleza? Tá aí então detalhes de pertinho do ASICS Metaride. Olha aqui a língua dele, com detalhe do nome dele, todo em dourado. A parte de dentro, o outro calçado, ó, pé esquerdo. Você consegue ver aqui, ó, é um pouco meio rosado por causa da luz? Não sei se a câmera consegue detectar aqui, mas eu consigo ver batendo na luz aqui que ele é reflexivo. Beleza? Vamos voltar lá então? Bem, pessoal, tá aí, vocês viram no detalhe, né? Já falei que ele é bonito? Vou repetir então. É um dos tênis mais bonitos que chegou pra mim. Vai falar que não é. Olha só, ele preto, esse detalhe em dourado nas bordas, esse controle do vermelho, mesmo sendo vermelho e preto, os flamenguistas adoraram, né? Com certeza. Pessoal que não gosta muito do Flamengo não curtiu muito. Mas ele também tem em outras cores. Dá só uma olhada aí, tá aparecendo no seu vídeo. Ele é tanto masculino quanto feminino, são as mesmas cores para ambos os sexos, tá? Eu tenho a possibilidade de comprar nessas cores, mas o carro-chefe é este aqui. Preto com detalhe dourado e o solado vermelho. Meus amigos, minhas amigas, até hoje me faltam palavras para descrever a sensação de corrida com esse calçado. Eu nunca testei um tênis com drop zero. Eu já expliquei no review, você não entendeu? Drop zero é o seguinte, a mesma distância daqui, tá aqui, ele não tem diferença. Então ele é como se estivesse pisando descalço. É isso aí. E ele é abaulado. Ele é dessa forma. Bacana demais, né? E como eu disse ali no detalhe, ele é para quem quer fazer o strike com o calcanhar, para depois ele fazer a decolagem com o antepé. Então é um tênis para quem está buscando conforto, tênis para rodagem. Se você, meu amigo, ou você, minha amiga, é o canela seca, esse tênis não é para você, porque ele é um tênis de 315 gramas, é um tênis um pouco pesado. É tênis para meia maratona, para rodagens longas, para você que está um pouco acima do peso, você que é um pouco pesado assim como eu, grandão, pesadão, esse tipo de calçado vai te atender. Certo? Eu não consegui explicar até agora a sensação de corrida com ele. É um tênis espetacular, nunca usei algo parecido, mas é um tênis que deixa um conforto, ele alia ali o conforto e lembra um pouquinho da performance. Ele realmente, ele te dá um pouco de economia de energia ao longo da corrida. Mesmo sendo um pouco pesado, as características que ele tem, ele deixa sua performance um pouco melhor na corrida. Então vale a pena você conhecer o ASICS Metaride. E é um tênis que ele tem a tecnologia embarcada já nele, que é o Guide Sole, que é um tênis um pouco mais alto, que inclusive já está no Glide Ride, que é o, digamos que é o filhote desse tênis aqui. E por isso o preço dele é um pouco salgado, que eu acho, na minha opinião, minha humilde opinião, é o ponto negativo desse calçado, que é o preço. O preço é bem salgado. R$1.300 é o preço sugerido desse tênis. Se você está buscando algo e acha que vale a pena o investimento, eu acho que vale a pena. É um tênis espetacular. Agora, realmente está puxado. Porém, já tem o Glide Ride, que a evolução dele é um pouco mais leve. Aliás, ASICS, manda pra gente o Glide Ride aí, pra gente poder fazer o comparativo entre um e outro no review em breve aqui no canal. Manda pra cá. Beleza? Tá aí então, meus amigos, para vocês em detalhes, ASICS Metaride, algo indescritível, uma solução indescritível de corrida para você que está buscando um tênis de amortecimento para longas distâncias, um tênis com muito conforto, com qualidade e com o selo da ASICS, beleza? Esse é o primeiro de muitos aqui no canal, assim espero. Obrigado, ASICS, pelo envio. Pode mandar mais que a gente testa com o maior prazer, certo? Gostou do vídeo? Deixa seu like, compartilha com os amigos, compartilha com um amigo que está buscando um tênis de extremo conforto, um tipo de corrida diferenciado, alguém está buscando um conforto com uma pegada ali que lembra um pouquinho de performance, pode ser a solução do seu problema. Dá aquela moral pra gente, se inscreve no nosso canal para que a gente possa continuar fazendo vídeos, review de produtos, tudo do mundo running para vocês. Ao se inscrever no nosso canal, marca o sininho de notificação, que assim que os vídeos saírem, como esse, por exemplo, saindo
na quinta-feira, você não perde conteúdo, é notificado, assiste sempre em primeira mão, certo? Acompanha também nas mídias sociais, Facebook, no Instagram, tudo, ó. Programa Quilometragem sempre com K, e assim você não perde nenhum conteúdo também. Acompanha os reviews que eu tô fazendo dos tênis. Acompanha também a nossa hashtag Quilometragem Sub4 e Programa Quilometragem para poder ver o que nós estamos arrumando, inclusive no Sub4 para a Maratona do Rio. E é isso aí, meus amigos. Feito o review do ASICS Meta Ride e até o próximo vídeo. Valeu!